Start twerking like Molly. Start twerking like Molly. Bom, galera, estamos aqui na cidadezinha aqui, perto de Estarissobo. Meu amigo Jack, né, ele sofreu uma hipotermia e uma desidratação. Opa, temos um amigo aqui, zumbi. Deixa eu cuidar dele. Não quero visita, velho. Pronto, galera. Sofreu uma hipotermia e desidratação. E ele tá desmaiado aqui. Deixa eu fechar essa porta aqui pra não causar um acidente. Então, o que temos aqui pra dar o socorro a ele é bandagem. Uma Saline Bag, que a gente, juntando com o Start Kit 4, com a Saline, ela vai formar a Saline Bag. Então eu coloquei aqui no slot 4, vou fazer uma compressão nele aqui, para começar. Vou fazer 4 compressão. 4. Agora, acabando a compressão, vou colocar a Saline Bag na mão, como vocês, os senhores, vê aí. E agora vou aplicar no senhor Jack Saline Bag. Deixa eu ver, Give Saline Bag. Tô aplicando no senhor Jack para poder recuperar o sangue que ele perdeu. Pronto, aplicado a Saline Bag, o cidadão, logo de imediato, ele já mostra aí uma melhora. Tá preto e branco aí na tela, véio. Calma, com Nossa, calma. Véio, tô com fome e com sede. Meta comida aí no chão. Sim, com calma você vai recuperando aí o... Socorro, preciso de comida. Espera aí que eu vou abrir aqui uma comida. Fica quieto aí, velho. Pega a sardinha aí, come aí. Pega o cantil. Então, galera, esse vídeo foi curto aí do Desist Andialone. O método fácil de você recuperar seu amigo aí, se ele tiver desmaiado. É, ou se ele fica 2 horas no chão. Ou se ele tomou algum medicamento errado, desmaiou, se foi por hipotermia ou por fome. Ou até se foi baleado, tomou um tiro e ele desmaiou, né? E você foi lá e passou a bandagem, é o mesmo procedimento. Então, se gostou aí, comenta, deixe seu like. Se não for inscrito no canal, se inscreve aí. E muito obrigado por assistir. Valeu, até mais.